Paz do Senhor Jesus, está no ar mais um culto para a glória de Deus e que o Senhor Jesus, ele possa nessa noite tocar o seu coração poderosamente, que a esperança possa se avivar dentro de você. Estamos muito felizes porque quando você está aí recebendo a oportunidade de louvar a Deus aqui com a gente, é porque a gente também está recebendo de Deus a oportunidade de louvá-lo mais uma vez e de fazer diferente, de fazer de todo o nosso coração. Então, essa noite, mais uma vez, adore em espírito e em verdade. Hoje temos convidados aqui abençoadíssimos, que vocês com certeza vão continuar sendo tocados pelo poder de Deus e que a sua noite seja muito diferente hoje. Que você possa sentir a paz do Senhor Jesus e a alegria que Ele traz através de todos esses louvores que Ele tem inspirado a nós, seres pequenos, né, imperfeitos, mas que Ele nos presenteia com essas músicas e que possam ser a sua oração essa noite, amém? Eu não sei se é porque agora eu tô muito mamãe, muito gordinha, Rafa, o ar tá desligado? Rapaz! Ou é porque eu estou com meu cobertor aqui, eu não sei. Mas antes não era assim não, viu, gente? Eu reclamava, pedia para desligar. Agora eu quero colocar lá no mínimo de tudo e máxima potência, amém? É. Que o Senhor Jesus abençoe hoje o seu dia e o restinho da sua semana. Então, vamos louvar o nome do Senhor Jesus, que Ele invada este lugar e que possamos ser gratos todos os dias, não importa como seu coração esteja, não importa que você esteja vivendo, só importa que a presença dele não saia da sua vida e que você esteja firmado no amor do Senhor Jesus todos os dias, todos os dias. Perto quero estar. Oh,
vem cantar comigo. Tom Buckley. Boa noite, a boa paz. Boa noite. Pode baixar um pouquinho a voz dele aqui para mim, tá, queridos? Eu sei que a voz dele é muito bonita e tudo. É. Mas estava bom já. Agora pode baixar um pouquinho. Senão nem me ouço. Louvemos o nome do Senhor Jesus. Thank you.
Silas. Louvar. Boa noite, Ju. Boa noite a todos vocês que estão em casa. A paz do Senhor Jesus. Vamos continuar louvando o nome do Senhor. É isso que nós viemos fazer. Que Ele receba a nossa adoração. Me perguntaram o que eu vim fazer aqui. Eu vim falar com Deus. Eu não sei você. Eu sei sim, você também veio. Vamos louvar o nome do Senhor.
Deus. Amém. Ju visita para vocês. Um casamento condenado pela bebida, pela violência e pela prostituição. Muitas foram as vezes que Flávia tentou botar um ponto final no relacionamento para lá de conturbado que vivia com Robson. Ele bebia muito, gostava de farra. E assim, eu era muito ciumenta e a gente teve muitos problemas por isso. E nos separamos umas 8 vezes. Tinha pancadaria, tinha muita coisa, agressão, dava trabalho, tinha namoradas, entendeu? E assim, sempre saía, passava a noite fora, chegava sempre no outro dia. Então assim, eu ficava assim, muito, com muito problema, né? Assim, com ciúmes dele, a gente discutia muito. Telefone sempre desligado, entendeu? Quando estava em casa. Então, assim, a gente teve muitos problemas por isso. As idas e vindas constantes acabaram afetando também a criação do primeiro filho do casal. Quando a gente teve o primeiro filho, estava dentro desses problemas. E eu me separei antes da criança nascer. E fui morar com minha mãe. Então, assim, minha mãe ficava sempre com o menino e a vizinha dela também. E a gente voltou. Numa dessas idas e vindas, voltamos. E, assim, tentamos colocar uma loja, né, para a gente trabalhar. E a criança não teve com quem ficar. Então a vizinha da minha mãe pegou ele para ficar olhando para poder eu trabalhar com ele, com meu esposo. E assim, a gente ficou com a criança na casa dela para ela olhar e a criança foi se acostumando com ela, entendeu? Foi se apegando a ela. E quando a gente voltou, continuou os problemas, continuou as brigas, entendeu? O fato de não dividirem o mesmo teto acabou causando um grande distanciamento entre eles. Quando ele ficou morando com ela, eu preferi que realmente ficasse. Porque o ambiente que eu morava não era, assim, não era perfeito para ele. Para o momento, eu achei melhor que ele ficasse com ela, porque lá era a senhora, o esposo, era uma paz, não tinha discussão, sabe? Então, assim, eu preferi que ele ficasse com ela. E, assim, depois disso, eu sempre, assim, né, ia pegar ele no colégio, ele me via, assim, meio rebelde, entendeu? Nunca foi muito de se aproximar. Quando a gente fazia aniversário, ele não participava, até mesmo dele. A gente comprava assim um bolo, fazia uma festinha, ele não participava. E foi muito difícil, realmente foi muito difícil. Tudo que Flávia e Robson tentavam fazer não prosperava. Sim, a gente trabalhava, pegava em dinheiro, mas assim, nunca prosperava, entendeu? Não prosperava, nada ia para frente. A gente morava de aluguel e tinha outra casa menor, própria mesmo, que era um embriãozinho, uma casa pequenininha. Que assim, a gente, para ficar mais próximo do nosso filho, a gente alugou essa casa que era própria nossa, que era um embrião, para ficar mais próximo dele. A família dela começou então a buscar a Deus. E procurar uma igreja, procurar Deus. Enquanto eu não fosse procurar a Deus, eu ia sempre estar com esses problemas. Quando eu conheci a igreja, aí eu comecei a orar, né? Comecei a colocar o copo com água na televisão, dava para ele tomar. E eu comecei por um propósito da igreja, que era uma oração incessante. E assim, questão de semanas, depois que eu tomei essa atitude, as coisas começaram a clarear, porque só Deus é a solução. Derrama sobre mim a tua unção, faz da minha vida uma adoração, enche de amor o meu coração.
A gente tenta fazer essas visitas aí, surpresa, né? Mas, no caso, como o marido dela trabalha na igreja, a gente chegou lá, não, ela não sabia de nada, não. Aí acabou a visita. Mas vem aqui que a minha esposa fez um pavê para a senhora. Não sabia, né? Tá bom. Ele deve ter falado assim, mulher, amanhã preciso de um pavê aí, faz um... Brincadeira. Vamos louvar? Vamos, Silas. Louve comigo. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos invocar o nome do Senhor aqui.
Vem dançar. Vamos. Presença, exaltando o teu nome, ouço a música.
Juizita para vocês. Derrama sobre mim, ai, que lindo, a unção. Faz da minha vida uma adoração. Enche de amor o meu coração. Quando todos querem me abandonar. Desculpa invadir sua casa aqui. E não tenho força. Não, desculpa, não. Vou sentar com a senhora aqui um pouquinho. O que a senhora estava contando aí? Me conta um pouquinho. Sim, no total foram 8 vezes de separação. Aí depois de muito tempo, quando a gente viu que não tinha como continuar, né? Ele bebendo muito, entendeu? Sempre tava cansada saía. Já. É, estava muito cansada já de sofrer, né? E ele saía, passava a noite fora, quando voltava era bêbado e aquela coisa. Então, assim, eu cansei, entendeu? Cansei e a ficha caiu. Eu lembrei do que minha mãe sempre, né, me dava conselho, que eu procurasse a Deus. E eu comecei a assistir a programação da igreja. Foi assim, foi um bálsamo, né? Então, eu comecei a assistir a programação da igreja e participei do propósito da oração incessante, que era de hora em hora, né? Um estado orando. Então, assim, foi assim, milagre naquela época. Quando eu comecei a participar... Começou a transformação. Começou a transformação. Questão de semanas. Semanas, nós morávamos numa casa alugada, um pouquinho afastado, mas onde a gente morava tinha muito bar, muito... Entendeu? Amizades que ele sempre tinha do passado. Então, ali fazia com que ele sempre ficasse bebendo com os amigos e tal. Aí Deus mudou, né? Trouxe a gente aqui para outra casa. Na época era alugado e aqui é mais tranquilo, não tem mercearia, bar, essas coisas. Então, assim, foi assim, começou as bênçãos, né? Então, a gente... Mas ele já tinha ido para a igreja com você ou não? Você não, só estava assistindo? A gente só estava pela televisão, ele tomando um copo com água, entendeu? Então, nesse processo, o apóstolo colocou também as vigílias, né? Foram 23 vigílias. Aquelas vigílias eu participei de todas as sextas-feiras. E ali foi um milagre. Ali, pela televisão? Pela televisão, ao vivo. Então, assim, ele, às sextas-feiras, saía e eu ficava em casa sozinha, nesta casa que a gente estava morando. Então, eu sempre acompanhava, orava, colocava as fotos dele, entendeu? E cadê o marido, gente? Que não senta aqui, não vem, não fala nada. Tá com vergonha? Vem aqui, senta aqui com ela um pouquinho. Estão felizes agora? Tá tudo bem? Deus abençoou. A nossa vida, depois que a gente tá nessa igreja, na Igreja Mundial do Poder de Deus, foi onde Deus me libertou da bebida e me afastou desse mal. Já vai fazer 4 anos e 6 meses que eu estou totalmente liberto da bebida e das amizades. Minha vida só hoje, a minha vida é dedicada totalmente à minha família. E eu tenho uma granja lá em Extremoz, que também depois que eu estou na igreja, eu tinha só um 50%. E hoje Deus me restituiu os 100%. Aí eu fui liberto da bebida, graças a Deus, primeiramente, ao apóstolo Valdemiro, que fundou essa igreja. Aí hoje eu tenho uma granja que eu queria, era o meu sonho. Tem essa casa aqui que era um sonho que a gente queria, e o casamento restaurado e eu liberto da bebida alcoólica. Só tem que brigar, só tem que eu lutar agora para a salvação, nossa salvação, né? Pra gente, todos os dias. É, a salvação. Que a e gente, persistir em oração. Só porque não adianta o homem ganhar tudo e perder a sua salvação. Então agora eu tenho que... É isso mesmo. Deus me abençoar para a gente ir para a glória. E não pode parar de orar porque recebeu as coisas não, viu? Não. Continua orando. O poder da oração, ele muda tudo. Amém? Amém. Que Deus abençoe a vida de vocês. Foi mais um Ju Visita para vocês. Um grande beijo para todos vocês. Que Deus abençoe. Permaneçam na fé. Para quem não falava, né? Thank you.
Glória a Deus. Estamos de volta e agora vamos receber os nossos convidados da noite. Um grande beijo para essa família. Que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês. Tá bom? Foi muito rápido, né, meninos? Meio correria, né? Que o Senhor Jesus continue tocando no coração de vocês. Agora, a oportunidade com os nossos amigos aqui do Preto no Branco. Boa noite. Alô, alô, família. Todo mundo que está na sintonia aí, na audiência. Preto no Branco na casa. E a gente só agradece o carinho do convite de vocês aí. Um prazer. A honra é toda nossa e a glória é toda de Deus. Então, fiquem à vontade. Agora é tudo de vocês. Sejam muito bem-vindos mais uma vez. Que o Senhor Jesus use a vida de vocês agora. Muito obrigado. Essa canção está no nosso novo projeto chamado Preto no Branco 3, ao vivo. Yeah.
Graça, você também quer. Tem pouquinho tempo que vocês lançaram, né? Sim, sim. Esse trabalho novo está muito recente. A gente está muito feliz, porque esse trabalho trata muito do DNA da gente. A gente é de Salvador, eu e o Michel. Está bem a cara de vocês, né? É. E a gente conseguiu resgatar muito o nosso que DNA bom. Musical aí. Que legal. Está muito legal. Todas as plataformas digitais disponível? Por toda parte. Amém. Procure saber. Vamos lá. Vamos nessa. Fui salvo pelo sangue, fui liberto pelo sangue, fui curado pelo sangue, fui comprado pelo sangue de Jesus. Um sacrifício vivo se entregou por mim, com armas de amor ele lutou até o fim. Vestido de silêncio, semblante era de dor, e a todos que o feriu lá no Calvário perdoou. Subiu naquela cruz sem nada reclamar, Cordeiro Imaculado que sofreu por me amar. E a minha vida foi lavada pelo sangue de Jesus. Minha história dividiu antes e depois. Antes e depois, pelo sangue. De Jesus, fui salvo pelo sangue, fui curado pelo sangue, fui liberto pelo sangue. Jesus, vermelho, forte e fiel, suportou a cruz a preço de sangue por amor. Precioso sangue de Jesus. Como Cristo ofereceu, com a sua verdade vou me comprometer e ser exemplo vivo de sua graça e poder. Amar como a mim mesmo, a quem me odia, usar as minhas mãos para mãos abençoar, e já não vivo eu, mas agora Jesus Cristo vive em mim. O meu passado apagou, tudo perdoou pelo sangue.
Essa canção faz parte de um tempo muito incrível na minha vida, onde Deus falou muito comigo a respeito da redenção. E a partir de então, no Renascer Praise, quando eu ainda cantava por lá, eu comecei a escrever várias canções sobre o assunto redenção. Isso tem marcado a minha vida. E até hoje a gente tem o prazer de cantar canções que são frutos dessa explosão de graça que Deus derramou através de Jesus Cristo na cruz do Calvário. É o assunto que eu mais amo falar e cantar. Inclusive, esse assunto, esse próximo assunto dessa canção que a gente vai cantar agora, tem marcado e mudado a nossa história. Eu espero que fale também com o coração de cada um que está aqui. Que está aí do outro lado. Está convidada para fazer o dueto aí, se.
Participação especial da nossa querida Juliana. Muito obrigada. É nóis. Obrigada pela oportunidade. A gente que agradece. Estamos em casa aqui hoje, hein? Estamos virando sócio. Eu gosto assim. É a última música já. Muito obrigada, menina. Não, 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 não. Muito obrigada pela presença de vocês. O mais legal, sabe o que é? É que eu sempre quis ir num programa de TV que o pessoal fazia isso, né? Tipo, eu sinto muito, mas acabou o programa, a gente vai ter que ir embora. Isso é incrível. Ainda bem que eu tô vivendo. Ainda bem que a gente veio para viver isso. Viu? É bem de verdade aqui. Que bom que vocês puderam estar conosco hoje. Que Deus abençoe a vida de vocês. Que Deus continue te inspirando. Cada vez mais, gente, vocês não é possível que vocês não conheçam uma composição desse rapaz aqui conosco. Deus, eu acho que Deus vai separando assim, ó, fulano vai falar sobre a cruz, fulano vai falar sobre, agora fulano vai falar sobre o Pai, agora, porque é realmente incrível. Essa logística de Deus é maravilhosa, né? Cada um cuidando de um assunto. Ele vai dividindo, uns falam um pouco do amor, os outros falam, é lindo, de fé. E que Deus continue inspirando a sua vida.
para abençoar a nossa vida, porque todos nós somos abençoados. Que Deus continue abençoando vocês também, meninos. Voltem legal. Sempre, tá? Como ele já disse aqui, né? Posso apresentar essa por banda, favor. Querida? Aqui, ó. Na guitarra, Zain. Na bateria, diretamente da Bahia, Jean Michel. No baixo, Ovo Bass. Nos teclados, Wellington, NASA. Eles são muito queridos e estão com a gente aí na estrada, enfim. Preto no Branco está cheio de novidade. A gente acabou de gravar esse projeto novo chamado Preto no Branco 3. E a gente já está com o clipe prontinho para soltar. Está chegando daqui a pouquinho. Não posso falar muito sobre isso, mas vocês vão amar. Ou então vocês vão ficar muito assustados, impactados e emocionados com tudo que vai acontecer nessa história que a gente vai narrar. Preto no Branco agradece, a gente está feliz de estar voltando aqui de novo. Amém. Conta sempre com a gente, com a família. Que isso. Muito obrigada mais uma vez a todos vocês, que Deus continue abençoando. Voltem sempre, né? E que não demorem. E agora, para encerrar aqui nosso programa... Foi maravilhoso estar com vocês nessa oportunidade, Senhor Jesus. Então, para encerrar, Preto no Branco para vocês, quebrando tudo agora. Se organiza. Tava só viajando nas ideias do pastor. Mas eu tava falando umas paradas assim, velho, do pivete que matou o gigante com a pedrada na cabeça, fiquei castelando. Depois ele disse que uma vez deu 5 contos pra igreja e Deus deu a ele 200. Eu falei, qual foi, homem? Oxi, vi vantagem, fiz as contas rapidão na mente, tá ligado? Tava com 25 contos e falei, vou sair daqui rico, meu irmão. Se organiza, se organiza, se organiza, se organiza. Se organize, se organize no seu coração. Se organize, se organize, se organize, se organize. Não sabia, meu rap é Bahia, pai. Minha levada dobrada é barril. É pra meu reggae, rabo de arraia, é preto do branco.